Como que? Ah, pena que a bateria tá acabando, né? Tá acabando a Aldazar mais uma vez. A filmagem que é desde então. Os meus 6 profiles. Moreira tá cantando, né? Hoje eu ouço as canções que você fez pra mim. Aonde estarei homenageando as minhas fãs? Robertão canta para elas. Deus abençoe. Mas sabe a pena? Não, a pena que eu uso porque o Roberto Carlos usava nos anos 90, né? Eu sou uma mistura do Roberto, entendeu? Roberto anos 70, anos 80, anos 90, um pouco de Raul Nazário, né? Mas na hora do show a coisa muda. É o brancão, o cabelo do climão, conforme a situação. Beleza. Aquela... Manda pro sol, manda pro sol, tá bom, chega. Saca, já. Aquela... Tudo começou quando certo dia eu liguei pro Grosso, que há tempos eu não via. E o que ela disse, me deixou zangado, vestido de polícia. Já tenho namorado, fui à casa dela e lhe falei então, para essa história. E de repente o cara vai embora. Ele para, é que a bateria tá acabando. Mandei meu Cadillac pro mecânico outro dia. Grande amor que roubou o meu sossego, brincou com meu sentimento e com seu fingimento consumiu meu apego. Suas promessas de amor foram meras mentiras, pois você me deixou. O que você fez foi cruel. De tudo que prometeu, só o adeus me deixou. Ingrata, por que fez isso comigo? Ingrata. Daqui a pouquinho tem Roberto Moreira. Já. Aqui fala Raul Nazário, Roberto Carlos Cover. Você só me ajudou. Começa, me encontra uma tarde, né? No bairro aqui em São Paulo, bairro Belenzinho, bairro onde eu moro. E aqui está presente brincou com meu sentimento. Originais de Santo. E com seu fingimento. Ele fez parte do grupo original de Santo. Ele não é cor, é o verdadeiro mesmo, né? Ele cantava aquela música, Assassinar o Camarão, gravando o primeiro andar. Né, Roberto, tá preocupado porque a mulher dele já ligou 3 vezes. É que ele tá tomando cerveja lá, a mulher dele ligou 3 vezes, né? Ele tá lascado. Olha ela de novo, ó. Olha lá, o telefone tocando direto lá, ó. Só o Deus. Ao som do Sócrates. Aí ela respondeu sim, ela desse jeito aqui. Ah, pra ela. E ali tá o Thiago, que ele conserta meu computador, que tá tudo bem. Pode até mostrar o Thiago ali, né? Que conserta meu computador. É que meu grande amigo Roberto Moreira, daqui a pouquinho vai cantar, também faz Roberto Cachorro, vai estar na revista Tripo. Ingrata, o que fez isso comigo? Na bala, eu improviso, igual! É, Gabi, mas faz tempo que você saiu dos originais de samba, né? Foi aquela história lá? Espera um pouquinho, repete de novo. Saí no ano 2000. Espera só um pouquinho, para. Só quero que já acabou de cantar. Então, ó, a mulher do Roberto ligou 4 vezes, né? É, mas só, é faz tempo que você saiu dos originais de samba. Eu saí no ano 2000. É, né? Ah, legal. Que passagens lindas, né? Eu tive um negócio de um caruncho. Aham. Aí... trataram o caroço como se fosse carrapato. Aí é bravo. Não, eu tive um problema de nervo ciático e me deram tratamento de diabético e eu fui obrigado a abandonar. Eu caí de 132 quilos para 30 quilos e agora estou bem, né, recuperado. De quantos quilos para? De 132 para 30 quilos. Nossa. Caramba, aí é bravo, né? Bravo. E na filmagem? Não, isso aí é emagrecer. Eu bati um recorde e nem sabia e agora já passou. Bacana, clima legal. Podia estar no Guinness, né? 100 quilos.
cada dia era um jeito. É. Esse aqui é Guaraná. Esse aqui é Guaraná. E não, não é fantástico. Caça aí um Roberto Carlos agora, parabéns. Deixa eu mandar um Roberto Carlos aqui. Aí, obrigado. Não dei um bananão. Vou contar detalhes. Esse caminhão embora, senão ele leva. Essa música eu vou dedicar para os meus amigos do Orkut. É um som de rua aqui. Vinha voando no meu carro quando vi pela frente, na beira da calçada, um broto de... Aí o cara tá apaixonado ou não? Aí vem aquela canção. Estou amando loucamente a namoradinha de um amigo meu. Aí eu penso, meu amigo Sócrates, você é meu amigo de família. Agora é com ele, João. Você não cantou nada, você já cantou? Não, eu quero beber, eu quero beber. Eu também. Ah, eu quero beber, pô. Aquele negócio do ó. O Roberto tava preocupado lá, Roberto. O Tocata quer beber. Se o mundo inteiro me pudesse ouvir. Dizer que aprendi. Vai cantando. Da vida a gente tem que entender. Legal. Que um nasce pra sofrer enquanto o outro ri. Só que sempre tem que procurar. É, mas eu não tenho Orkut, pô. Pelo menos era o meu achado. Não pode ser assim, porque o cara então não tem Orkut, você manda recado pra ele, aí é bravo, Moreira. Hã? Na vida, não sei nem que já não tem Orkut. Você disse no Rio. Pelo sonho todo azul. Azul da cor do mar. Legal, legal. Hoje resolvi mudar, vou cantar. Juro não ser mais um bobão. Sócrates, né, cantando...